gente, apesar do frio e da chuva, a gente passou uma semana boa, cheia de calor, cheia de alegria, não foi? Foi. A segunda pedrinha vai para cada um dos acampantes que já conheciam o programa Realiza e o projeto Independente. A segunda para a Sônia e a terceira para a Fernanda. Peraí que a Maria Rita vai ler uma. Muito bem. E vou oferecer também para o meu irmão que está doente, que é o Fernando, que vocês todos não conhecem. Rapaz. Vou oferecer para todos os monitores e para todos os meus amigos que estão aqui. Legal! Vai jogar as três juntas, né? Escuta, filho, o Luiz tá falando, certinho, o Luiz tá falando. Vai dar certo. Não sei se aqui não deixa. Acima de tudo. Deus, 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 Deus. A segunda pedrinha vai pro Davi. Através do Davi que eu conheci todo mundo que está aqui hoje. E a terceira pedrinha vai para todo mundo que está aqui, que eu gostei muito de conhecer. Eu gostei, teve várias coisas diferentes, teve teatro, teve batucada, foi muito especial. Eu queria agradecer vocês, que cada um de vocês foi muito importante. A Ana, que me ajudou pra caramba aqui com a Camila, Geraldo, bom, todos os monitores, toda a equipe, que foi sensacional. Foi uma das melhores equipes. Que vocês são comprometidos, né? Porque senão ela ia se candidatar pra ele. Pra ler, que gostou muito de conhecer também, mas uma pena que você namora o Lucas. Opa! Especial, fechado, que ela gostou muito de você. Pablo, Diego, aqui ó, Matheus, Maria Rita, para todas as crianças aí, que também são muito especiais, que a Camila gosta muito de tudo e de todos vocês. Agora já é um bom. Legal! Valeu! Eu não tenho palavras da minha mulher, tá? Isso aqui vai para Elizabeth especial. Esse outro aqui, eu vou dar em especial aqui pro grupo, pro programa Realiza. Por quê? Porque o restante do pessoal do projeto Independente eu tenho mais contato. Eu tenho contato com eles, às vezes eu ligo, às vezes a gente se fala, e o programa Realiza a gente se encontra em 6 meses. Daqui 6 meses a gente se vê, entendeu? Então realmente a gente sente falta da Malu, do Daniel, do Wilton, da Johanna, de todos vocês. Né? Realmente é difícil ficar esse tempo todo longe de vocês, né?
A gente sente muita saudade, a gente passa um vídeo, passa uma coisa, a gente lembra os momentos, lembra o dia a dia, cara, e essa experiência é maravilhosa, cara. Eu comecei com isso aqui, eu me achava um médico. Eu me achava um médico. Eu sou um cara que fiz programa com droga, fiz programa com álcool, fiz programa com um monte de coisa, cara. Pega a cadeira ali, ó. ó. Isso foi um dos caminhos que, me fez eu ver a vida de uma outra maneira, cara. Entendeu? Isso aqui, realmente não tem preço, não tem palavras, entendeu? É só vivendo, mano. É só vivendo. Independente do programa realiza, vidas percebem, né? Assim, pela nossa amizade, né? Sobre... Saúde, Malu. Kill! A segunda pedrinha vai para todos os acampantes. E é o nome da campanha. Permanência na escuta. Après les accompagnements septembre dernier aux États-Unis. Les offensives dans plusieurs provinces du nord de l'Afghanistan. On cherche Ben Laden, mais il se cache où? Il se frappe la bedaine, mais il se cache où? Tous ses amis le couvrent, mais il se cache où? Il faudrait qu'on le trouve, mais il se cache où? On fouille tous les pays, mais il se cache où? Dans le bout de l'Arabie, mais il se cache où? Il est dans les montagnes, mais il se cache où? Ou ben dans la campagne, mais il se cache où? Le ramasser, je ne peux pas. J'en ai assez, je n'en peux plus. Où ce qui est caché, je suis perdu. On a des guns, mais y a personne. Ben Laden, l'hôte du régime des talibans. Ben Laden est dans le sud de l'Afghanistan, dans la province d'Oruzgan. Il a une grosse barbe, mais il se cache où? Nous fait manger de la marde, mais il se cache où? C'est un individu louche, mais il se cache où? Comme le président Bush, mais il se cache où? Avec nos satellites, mais il se cache où? On peut trouver un des scènes, mais il se cache où? Mais on va faire faillite, mais il se cache où? Si on trouve pas Ben Laden, mais il se cache où? Où c'est qu'il est, je ne sais pas. Je suis écœuré, je ne sais plus. Puis notre armée, elle s'est perdue. C'est lui qui run, c'est pas ben fun. Plusieurs dizaines de milliers de manifestants, des voitures et un bâtiment de l'ancienne ambassade américaine incendiés. La liberté, la solidarité, la fraternité.